Que Deus te abençoe neste momento de leitura que vamos fazer. Hoje já é dia 30 de junho, gente, último dia do mês de junho. Já entraremos no segundo semestre amanhã e eu tenho novidades para amanhã. Começaremos um estudo em Provérbios todas as manhãs aqui na nossa oração da manhã. Vai ter um estudo sobre Provérbios. Te convido para participar. Vamos aprender sobre sabedoria. Seremos mais sábios ao final dessa trajetória de julho, 31 dias aprendendo com Salomão. Vai ser uma bênção, né? Então hoje, dia 30, os textos são os seguintes. 2 Reis, capítulo 17, versículo 1, até 2 Reis, capítulo 18, versículo 12. Depois, nós vamos a Atos dos Apóstolos, capítulo 20, versículos de 1 a 38. Depois iremos até o livro dos Salmos, Salmo de número 148, versículos de 1 a 14. E fecharemos em Provérbios, capítulo 18, versículos 6 e 7. Diz assim a palavra do Senhor: Oséias, filho de Elá, começou a reinar em Israel no 12º ano do reinado de Acás. Acás, rei de Judá. Reinou em Samaria por 9 anos. Fez o que era mal aos olhos do Senhor, mas não tanto quanto os reis que governaram antes dele. Salmaneser, rei da Assíria, atacou o rei Oséias e obrigou a lhe pagar impostos, tributos. Oséias, porém, conspirou contra o rei da Assíria, deixou de pagar o tributo anual e pediu ajuda a So, rei do Egito. Quando o rei da Assíria descobriu a traição de Oséias, mandou colocá-lo na prisão. O rei da Assíria ocupou todo o território de Israel e, durante 3 anos, cercou a cidade de Samaria. Por fim, no 9º ano do reinado de Oséias, o rei assírio conquistou Samaria e exilou os israelitas na Assíria. Criou assentamentos para eles em Hala, ao longo das margens do rio Rabor, em Gozã e nas cidades médias da Média. Isso aconteceu porque os israelitas adoraram outros deuses, pecaram contra o Senhor seu Deus, que os havia tirado da terra do Egito e os livrado do poder de Faraó, rei do Egito. Seguiram as práticas das nações que o Senhor tinha expulsado de diante deles, bem como as práticas introduzidas pelos reis de Israel. Os israelitas também fizeram, em segredo, muitas coisas que não eram corretas diante do Senhor, seu Deus. Construíram santuários idólatras em todas as cidades, desde o menor posto de vigilância até a maior cidade murada. Ergueram colunas sagradas e postes de Azerá no alto de todo o monte e debaixo de toda a árvore verdejante. Queimaram incenso no topo dos montes, como faziam as nações que o Senhor havia expulsado de diante deles. Os israelitas praticaram muitos atos perversos que provocaram a ira do Senhor. Adoraram ídolos, apesar das advertências claras do Senhor contra isso. Repetidamente, o Senhor enviou profetas evidentes para advertirem Israel e Judá com esta mensagem: afastem-se de seus maus caminhos, obedeçam a meus mandamentos e decretos, a toda lei que ordenei a seus antepassados e que lhes entreguei por meio de meus servos, os profetas. Mas os israelitas se recusaram a ouvir,
foram tão teimosos quanto seus antepassados, não quiseram crer no Senhor, seu Deus. Rejeitaram seus decretos e a aliança que ele havia feito com seus antepassados, e desprezaram todas as advertências, advertências estas do Senhor. Adoraram ídolos inúteis, de modo que eles próprios se tornaram inúteis. Seguiram o exemplo das nações ao redor e desobedeceram a ordem do Senhor para que não as imitassem. Rejeitaram todos os mandamentos do Senhor, seu Deus, e fizeram dois bezerros de metal. Ergueram um poste de Azerá e adoraram Baal e todos os astros do céu. Chegaram a sacrificar os próprios filhos e filhas no fogo. Consultaram adivinhos, praticaram feitiçaria, venderam-se para fazer o que é mal aos olhos do Senhor e provocaram sua ira. O Senhor se indignou muito com Israel e o expulsou de sua presença. Com isso, restou somente a tribo de Judá. Mesmo o povo de Judá, porém, não obedeceu aos mandamentos do Senhor, seu Deus, pois seguiu as práticas perversas introduzidas por Israel. O Senhor rejeitou todos os descendentes de Israel. Como castigo, entregou-os a seus inimigos até que expulsou Israel de sua presença. Versículo 21. Pois quando o Senhor arrancou Israel do reino de Davi, os israelitas escolheram Jeroboão, filho de Nebate, como rei. Mas Jeroboão afastou Israel do Senhor e os levou a cometer grande pecado. E os israelitas continuaram a seguir todos os caminhos maus de Jeroboão. Não se afastaram desses pecados, até que, por fim, o Senhor os expulsou de sua presença, como todos os seus profetas haviam advertido. Assim, Israel foi deportado de sua terra para a Assíria, onde permanece até hoje. Isso aconteceu no ano 724 a.C. Ali aconteceu a deportação total. O rei da Assíria trouxe povos da Babilônia, de Cuta, de Ava, de Ramate e de Servaim, e os estabeleceu nas terras e nas cidades de Samaria, em lugar dos israelitas. Eles tomaram posse de Samaria e habitaram em suas cidades. Assim que chegaram, esses estrangeiros não adoravam o Senhor, de modo que o Senhor mandou leões que mataram alguns deles. Por isso, enviaram uma mensagem ao rei da Assíria. O povo que o Senhor deportou para as cidades de Samaria não conhece os costumes do Deus da terra. Ele mandou leões para destruí-los, porque não conhecem suas exigências. Então o rei da Assíria deu esta ordem: envie um dos sacerdotes exilados de volta a Samaria. Ele viverá ali e ensinará os novos habitantes os costumes do Deus da terra. Um dos sacerdotes exilados de Samaria voltou a Betel e ensinava os novos habitantes a adorarem corretamente o Senhor. Contudo, cada um desses povos estrangeiros continuou a fazer seus deuses e adorá-los. Em todas as cidades onde habitavam, colocavam seus ídolos nos santuários idólatras que o povo de Samaria havia construído. Os da Babilônia adoravam as imagens do deus Sucote Benote. Os de Cuta adorava o deus Nergal. Os de Ramate adoravam o deus Acima ou Azima. Os aveus adoravam os deuses Nibás e Tartaque. E o povo de Sefarvaim até queimavam os próprios filhos como sacrifícios aos deuses Adrameleque e Anameleque. Meu Deus, misericórdia. Versículo 32. Os novos habitantes adoravam o Senhor,
mas também nomeavam qualquer pessoa como sacerdote para oferecer sacrifício nos lugares de culto. E embora adorassem o Senhor, continuavam a seguir seus próprios deuses, de acordo com os costumes de suas nações de origem. Até hoje continuam com suas antigas práticas, e em vez de adorar verdadeiramente o Senhor e obedecer aos decretos, estatutos, leis e mandamentos que o Senhor deu aos descendentes de Jacó, cujo nome ele mudou para Israel. Deixa eu voltar esse versículo aqui, o 34. Até hoje continuam com suas próprias antigas práticas, em vez de adorar verdadeiramente o Senhor e obedecer aos seus decretos, estatutos, leis e mandamentos que o Senhor deu aos descendentes de Jacó, cujo nome ele mudou para Israel. Versículo 35. Pois o Senhor havia feito uma aliança com eles e ordenado: não adorem outros deuses, nem se prostrem diante deles, não os sirvam, nem lhes ofereçam sacrifícios. Adorem somente o Senhor, que os tirou do Egito com grande força e com braço poderoso. Curvem-se somente diante dele e ofereçam sacrifícios a ele. Somente. Tomem sempre o cuidado de obedecer aos decretos, estatutos, leis e mandamentos que ele lhes prescreveu. Não adorem outros deuses. Não se esqueçam da aliança que fiz com vocês. E não adorem outros deuses. Adorem somente o Senhor, seu Deus. Ele os livrará de todos os seus inimigos. Versículo 40. Mas o povo se recusou a ouvir e continuou com suas antigas práticas. Assim, embora os novos habitantes adorassem o Senhor, também adoravam seus ídolos. E até hoje seus descendentes fazem a mesma coisa. Pois é. Se olharmos aqui no Brasil, nós vamos ver que não é muito diferente, hein, gente? Pois é, que coisa, hein? Capítulo 18, versículo 1, diz assim: Ezequias, filho de Acás, começou a reinar em Judá no terceiro ano do reinado de Oséias, filho de Elá, rei de Israel. Tinha 25 anos quando começou a reinar e reinou em Jerusalém por 29 anos. Sua mãe se chamava Abi e era filha de Zacarias. Ezequias fez o que era certo aos olhos do Senhor, como seu antepassado Davi. Removeu os santuários idólatras, quebrou as colunas sagradas e derrubou os postes de Azerá. Despedaçou a serpente de bronze que Moisés havia feito, pois os israelitas queimavam incenso para ela. A serpente de bronze se chamava Neustã. Ezequias confiava no Senhor, o Deus de Israel. Não houve ninguém como ele entre todos os reis de Judá, nem antes nem depois. Ezequias se apegou ao Senhor, não se afastou dele e teve o cuidado de obedecer a todos os mandamentos que o Senhor tinha ordenado por meio de Moisés. Assim, o Senhor estava com Ezequias e ele era bem sucedido em tudo o que fazia. Rebelou-se contra o rei da Assíria e não lhe pagou tributo. Derrotou os filisteus até Gaza e seu território, desde o menor posto de vigilância até a maior cidade fortificada. No quarto ano do reinado do rei Ezequias, o sétimo ano do reinado de Oséias, filho de Elá, rei de Israel, Salmaneser, rei da Assíria, atacou a cidade de Samaria e a cercou. 3 anos depois, no sexto ano do reinado de Ezequias e no nono ano do reinado de Oséias, rei de Israel, Samaria foi conquistada. O rei assírio deportou os israelitas para a Assíria e os colocou em assentamentos em Halá, ao longo das margens do rio Rabor, em Gozã e nas cidades da Média. Isso aconteceu porque eles não ouviram nem obedeceram ao Senhor, seu Deus. Em vez disso, violaram sua lei
todas as leis as quais Moisés, servo do Senhor, havia ordenado que obedecessem. Passado o tumulto... Vamos agora ao Novo Testamento. Estou acelerado aqui. Novo Testamento. Vamos lá a Atos dos Apóstolos, capítulo 20. Nós vamos ler um pouquinho mais depois sobre esse rei Ezequias. Ele foi, vamos dizer assim, o principal rei de contato com o Senhor depois de Davi e Salomão. Muito interessante a história dele. Amanhã nós vamos dar uma continuadinha. Agora vamos a Atos capítulo 20, versículo 1, que diz assim: passando o tumulto, Paulo mandou chamar os discípulos e os encorajou. Então se despediu e partiu para a Macedônia. Enquanto estava lá, encorajou os discípulos em todas as cidades por onde passou. Em seguida, desceu à Grécia, onde ficou por 3 meses, quando se preparava para navegar de volta à Síria. Descobriu que alguns judeus conspiraram contra sua vida e decidiu voltar para a Macedônia. Alguns homens viajavam com ele. Eram eles Sópatro, filho de Pirro, de Bereia, Aristarco e Secundo, de Tessalônica, Gaio de Derbe, Timóteo e Tíquico e Trófimo, da província da Asa. Eles foram adiante e esperaram por nós em Troade. Lembrando que ele está dizendo aqui, né? Foram adiante de nós e esperaram por nós em Troade. Quem falou isso? Isso aqui é Lucas, né? Que estava registrando, ele escreveu Lucas e também Atos dos Apóstolos, né? São os dois livros aí que nós temos escrito por ele. Ele estava sendo aquele que registrava todos os acontecimentos nessas viagens. Versículo 6. Terminada a festa dos pães sem fermento, embarcamos num navio em Filipos. E, 5 dias depois, nos reencontramos em Troade, onde ficamos uma semana. No primeiro dia da semana, nos reunimos com os irmãos de lá para o partir do pão. Paulo começou a falar ao povo e, como pretendia embarcar no dia seguinte, continuou até a meia-noite. A sala no andar superior onde estávamos reunidos era iluminada por muitas lamparinas. O discurso de Paulo se estendeu por horas e um jovem chamado Eutico, que estava sentado no parapeito da janela, ficou muito sonolento. Por fim, adormeceu profundamente. Ai, será que até hoje não tem gente que dorme na pregação? Ai, meu Deus. Por fim, adormeceu profundamente. Caiu de uma altura de 3 andares e morreu. Jesus. Paulo desceu, inclinou-se sobre o jovem e o abraçou. Não se desesperem, disse ele. O rapaz está vivo. Então todos subiram novamente, partiram o pão e comeram juntos. Paulo continuou a falar-lhes até o amanhecer e depois partiu. Enquanto isso, o jovem foi levado para casa vivo e todos sentiram um grande alívio. Não dorme no culto, irmão, irmã. Perigoso cair e bater a cabeça, hein? Versículo 13. Paulo foi por terra até Assos, onde havia definido que devíamos esperar por ele, enquanto nós fomos de navio. Encontrou-se conosco em Assos e navegamos juntos até Mitilene. No dia seguinte, passamos em frente à ilha de Quios. No outro dia, atravessamos para a ilha de Samos e, um dia depois, chegamos a Mileto. Paulo havia decidido não abordar em Éfeso, pois não queria passar mais tempo na província da Ásia. Tinha pressa de chegar a Jerusalém, se possível para a festa de Pentecostes. Por isso, em Mileto, mandou chamar os presbíteros da igreja de Éfeso. Quando chegaram, ele lhes disse: vocês sabem que, desde o dia em que pisei na província da Ásia até agora, fiz o trabalho do Senhor humildemente e com muitas lágrimas. Suportei as provações decorrentes das intrigas dos judeus e jamais deixei de dizer a vocês o que precisavam ouvir, seja publicamente, seja em seus lares. Anunciei uma única mensagem, tanto para judeus como para gregos. É necessário que se arrependam, se voltem para Deus e tenham fé em nome do Senhor Jesus. Agora, impelido pelo Espírito Santo, vou a Jerusalém.
não sei o que me espera ali, senão que o Espírito Santo me diz, em todas as cidades que tenho pela frente, prisão e sofrimento. Olha só, ele já sabia o que esperava por ele, né? Mas minha vida não vale coisa alguma para mim, a menos que eu a use para completar minha carreira e a missão que me foi confiada pelo Senhor Jesus, dar testemunho das boas novas da graça de Deus. Agora, sei que nenhum de vocês, a quem anunciei o reino, me verá outra vez. Por isso, declaro hoje que, se alguém se perder, não será por minha culpa, pois não deixei de anunciar tudo o que Deus quer que vocês saibam. Versículo 28. Portanto, cuidem de si mesmo e do rebanho sobre o qual o Espírito Santo os colocou como bispos, a fim de pastorearem sua igreja, comprada com seu próprio sangue. Sei que, depois de minha partida, surgirão em seu meio falsos mestres, lobos ferozes, que não pouparão o rebanho. Até mesmo entre vocês se levantarão homens, que distorcerão a verdade a fim de conquistar seguidores. Portanto, vigiem, lembrem-se dos 3 anos que estive com vocês, de como, de dia e de noite, nunca deixei de aconselhar com lágrimas cada um de vocês. E agora, eu os entrego a Deus e à mensagem de sua graça, que pode edificá-los e dar-lhes uma herança junto com todos os que ele separou para si. Jamais cobicei a prata ou o ouro ou as roupas de alguém. Vocês sabem que estas minhas mãos trabalham para prover as minhas necessidades e as dos que estavam comigo. Fui exemplo constante como podemos, com trabalho árduo, ajudar os necessitados, lembrando as palavras do Senhor Jesus: a bênção maior em dar do que em receber. Quando Paulo terminou de falar, ajoelhou-se e orou com eles. Todos choraram muito enquanto se despediam dele, com abraços e beijos. O que mais os entristeceu foi ele ter dito que nunca mais o veriam. Então eles o acompanharam até o navio. Pois é, depois de 3 anos de trabalho, né, muito suor, muitas lágrimas, ele deixou um pessoal pronto. E aí ele tinha outra missão, ou melhor, ele tinha que continuar a sua missão, que não era finalizar o seu trabalho ali, mas lá em Roma, anunciando esta única verdade, né, que ele fala, que todos devem se arrepender e se voltar para Jesus Cristo. Salmo de número 148, versículo 1, diz assim, Salmo 148, versículo 1, louvado seja o Senhor. Louvem o Senhor desde os céus, louvem-no desde as alturas, louvem-no todos os seus anjos, louvem-no todos os exércitos celestiais, louvem-no sol e lua, louvem-no todas as estrelas brilhantes, louvem-no altos céus, louvem-no vapores acima das nuvens, todas as coisas criadas, louvem o nome do Senhor, pois ele ordenou e elas vieram a existir, ele pôs, ou ele as pôs em seu lugar para todo sempre. Seu decreto jamais será revogado. Louvem o Senhor desde a terra. Vocês, criaturas das profundezas do oceano, também. Fogo e granizo, neve e nuvens, ventos tempestuosos que lhe obedecem. Montanhas e colinas, árvores frutíferas e cedros, animais selvagens e domésticos, seres que rastejam e os que voam, reis da terra e todos os povos, governantes e juízes, rapazes e moças, idosos e crianças, vocês todos, inclusive vocês que estão lendo a Bíblia com o pastor Luiz, todos, louvem todos o nome do Senhor, pois é exaltado o seu nome, aleluia, para sua glória, ela está acima dos céus e da terra. Ele deu força ao seu povo e honra seus fiéis, o povo de Israel, que lhe é chegado, louvado seja o Senhor, aleluia. Vamos a Provérbios, agora capítulo 18, versículo 6, diz assim: as palavras do tolo o envolvem em brigas, ele pede para receber uma surra.
A boca do tolo é sua ruína. Ele cai na armadilha dos próprios lábios. Misericórdia. Esta é a palavra do Senhor que ela tem.